Ô pessoal, beleza? Pessoal, aconteceu um problema no ponto ali, pessoal. Tá dando um goteiramento. Tá onde eu vou estar levando um pouco dessa massa lá pra nós fazer um encaiamento. Vai estar vazando. O rapaz me reclamou. Aí eu, hoje, apesar que hoje é dia 25 de Natal, que amanhã cedo eu tenho que estar indo pra roça lá pra arrumar uma situação abugada lá. Aí eu vou estar fazendo esse trabalho hoje ainda. Porque amanhã eu sempre tenho que sair. Vamos ver se ameniza, né, a situação, porque na verdade o bom mesmo seria se eu comprar um Zé da Caia. Mas hoje não é nada aberto e amanhã você tem que sair. E aonde eu vou estar levando vocês agora no trabalho, que eu estou fazendo lá agora. Eu coloquei a caminhonete aqui, galera, para dar mais altura, porque a escada é pequena, é curta. Foi a forma que eu achei melhor aí, ó. Eu vou estar subindo aqui para estar resolvendo esse problema no telhado lá em cima. Ai, meu Jesus Cristo. A situação aqui é aqui, cara. Estourou tudinho aqui, um encaiamento aqui. Não, eu vou estar dando um reforço aí e mostrando pra galera aí. Pessoal, eu tô aqui em cima do telhado aqui, pessoal. A chuva de vento aí, ó, ela pegou nessas gretas aí, ó, vazou, passando lá por dentro do... O forro, né? E vazou sob as lâmpadas. E esses trincão aqui, ó, a chuva entrou aí, ó, dando vazamento nas paredes. Aquele lado ali, mais ou menos, eu já escapelei, que eu vou estar voltando na caminhonete mais pra frente lá. Que é uma situação assim meio perigosa, galera. Olha pra você mesmo que eu tô usando aí, ó. E é alta aqui, é na onde que eu tô usando aí. Fazendo esse procedimento, que vai ser o jeito mesmo, né? Pra tá amenizando. A situação aqui vai ser essa aqui, galera. Eu vou estar fazendo aqui, ó. Eu, na verdade, meu, queria fazer um trabalho mais bem feito. Ó. Porque a posição aqui tá muito ruim. Eu vou fazer todo o embocamento dessa forma novamente. Até Jesus quiser abençoar que... segurar um pouquinho, até eu acabar de arrumar as coisas lá na roça que tem que fazer lá. Pra mim poder estar aí ajeitando esse telhado corretamente. Porque na verdade aqui eu vou ter que estar fazendo, liga? Não tem como eu levar o vídeo lá pra vocês verem. Assim, no sentido seguinte. Porque na verdade eu vou ter que fazer isso mesmo, ó. Né? Fazer... opa! Faz um embocamento aqui, ó. Só que eu vou ter que estar pegando a posição mais firme pra mim estar fazendo isso aí, ó. Tô jogando a massa pra dentro aí, ó. Tá vendo? Tem que tampar todas essas gretas aí, ó. Vou tentar fazendo esse procedimento aí, ó. Caia por caia aí. Porque é o único jeito que eu vejo aqui para esse vazamento aí. Galera, mais isso aí. É, peço vocês aí que se inscreve no canal, quem gostou desse tipo de vídeo, né? Esquece só um reparo mesmo na casa aí, galera. Senta o dedo sem like aí no vídeo aí. Não vai ter como, galera, eu mostrar esse vídeo do começo ao fim eu fazendo esse trabalho, porque aqui a posição aqui é ruim. Eu não arranjo ninguém para estar fazendo essa gravação aqui para mim. Mais um abraço para todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, com muita saúde aí. É isso aí, galera. Estamos juntos aí. Hoje é Natal. Feliz Natal para vocês também, viu? Mas, como amanhã cedo tem que sair, eu vou estar fazendo esse trabalho aí, ó. Vai ficar dessa forma aqui, de fora a fora. Para evitar o vazamento aí, né? Que o rapaz me reclamou e estou fazendo hoje, porque amanhã cedo tem que estar saindo para trabalhar. Falou, galera. Então, um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau.